E aí, eu sou o Rick, tudo suave com vocês? Hoje vou mostrar como é que muda o idioma do jogo. Tá tudo em inglês aqui, né? Você vai voltar pro menu, aperta aqui em Logout. Assim que você abre o jogo, também mostra essa tela. Você vem aqui no canto superior esquerdo, seleciona Português BR ou Português PR. Vou aqui no Português BR, né? Já tá tudo em português. Jogar um solo aqui. Já tá tudo traduzido. As habilidades, os itens, os cosméticos, tudo. Até as missões também estão traduzidas. É isso aí, valeu. Um bom jogo pra vocês. E não esqueçam de guardar dinheiro pro nível 50.